Parece delicioso. Tomara que esteja tão gostoso quanto aparenta. Claro. Tudo bem, vocês dois. Já chega. Como você está? Já deu. Tudo bem. Todo mundo está com vinho? Comportem-se. Querido senhor. Obrigado pela bênção desse alimento e dessa família. Ajude os Eagles a vencer os Cowboys hoje, por favor. E... por favor, cuide da nossa família. A Nancy, minha irmã, o Jerry e esses dois monstros. Em nome do Senhor, oramos. Amém. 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 É a Nancy. Tá se aguentando aí? Tô assim, mas dessa vez isso me derrubou pra valer. É. Isso é verdade. Você pode vencer isso. É. Eu... bom, eu espero que sim. Pai, eu... eu queria muito ir. Mas temos que entrar numa instalação e... tá tudo infectado nesse momento. Precisamos limpar tudo. Então, as próximas 36 horas serão críticas. Não. Você tem que estar lá. Eles precisam de você lá. Parece que a coisa é muito séria. É sim. Bom, e você é a melhor pessoa para fazer esse serviço. E nós dois sabemos disso. Você tem uma cabeça no lugar, um bom coração. Você sabe disso. Eles precisam de você. Eu sempre soube o seu valor. Você nunca se apoiou em ninguém. Mas agora talvez seja o momento de fazer isso. Tem vidas em jogo aí. E essa é a sua chance de mostrar o seu valor. Pai, só aguenta aí pra mim, tá bom? Só fica forte e aguenta, espera. Só espera. Pode deixar. Você também promete. Pai. Oi. Oi, querida. Você salvou o mundo. Na verdade, não. O Jerry assumiu o comando. Você não precisava fazer isso por mim. Não. Bom, ele e o coronel tomaram a decisão. Me pegaram de surpresa. Mas eu tô feliz por estar aqui pra ver você. Sabe, eu sempre tentei te proteger. Eu sei, pai. Sempre conseguiu. É. Não foi porque eu não achei que você não conseguia fazer sozinha. Não fica brava com ele por muito tempo. Pode me dar um dia? Eu não desperdiçaria nenhum. Eu tenho orgulho de você. Agora vai. Vai. Aguenta um pouco até eu voltar, tá? Tá bom, eu prometo.
Música